Você jogou com o Fio Maravilha? Não, você era garotinho, né? Não, estava chegando no Flamengo nessa época, mas eu conheci bem, Luiz. Conheceu? Conheci, uma figuraça, né? Não somente pelo tipo físico, com aqueles dentes para fora, mas também ele jogando, porque ela é desengonçado, mas de vez em quando saía cada coisa maravilhosa, tanto que a música, né? É, Jorge Benjor, né? Jorge Benjor. Fio Maravilha, faz mais um pra gente ver. O gol que deu origem à música, essa música que é histórica para a música popular brasileira, esse poema de Jorge Benjor. Vamos curtir aqui no show do intervalo. E novamente ele chegou com inspiração. Janeiro de 1972. O Flamengo treinava sob o forte sol do verão carioca. Sorridente, o folclórico atacante Fio Maravilha queria mostrar serviço para renovar com o rubro-negro. Mas depois de uma, quem está sem contrato tem que treinar até no Polo Norte. Depois de fazer uma jogada celestial. A jogada celestial foi testemunhada por Jorge Benjor, um torneio no Maracanã contra o Benfica de Portugal. Fio Maravilha saiu do banco de reservas para entrar na história da música brasileira. O Espírito Santo baixou nele ali aquela hora, ele fez isso tudo que eu fui na música. Capelou, triplou dois zagueiros, deu um toque, triplou o goleiro. Só não entrou com bola e tudo porque teve humildade em gol. Deu toque, normalmente não pegava tão bem como pegou. E o primeiro zagueiro passou. E vinham dois na cobertura e eu consegui com um drible de corpo me livrar dele. E depois tinha o goleiro pela frente, foi mais fácil. Eu fazia meus golzinhos lá, dava minhas caneladas e fiquei, era muito feliz com isso. Dentes não são mais os mesmos, ele mora nos Estados Unidos até hoje, em São Francisco, a gente viu ali imagens de um spot espetacular, que inclusive ele pediu desculpas para o Jorge Ben, que virou um problema jurídico, o Jorge Benjor até mudou a letra para Filho Maravilha, né? Mas o filho depois entendeu o tamanho do tributo que foi feito a ele. Sem dúvida nenhuma, Luiz, e o Babulino consegue, na verdade, né, na letra da música, a gente vê, inclusive... Eu não posso chamar o Jorge Benjor de Babulino, não. Como se tivesse, né, o Fio fazendo a jogada. Maravilha. É só para quem tem a intimidade que você tem com o grande Jorge Benjor. Grande abraço, sempre ligado na Globo.